pessoal, bom dia. Eu tô aqui, ó, na cidade de Alagoinhas. Vou visitar aqui um horto. Olha que coisa linda, gente. Eu tô mostrando pra vocês. Olha aí, meninas do FSP. Grupo falando sobre plantas. Olha que coisa linda. Menina, eu tô aqui filmando de fora, tá? Vou ver se posso filmar ali dentro. Tá bom? Pessoal, não tem como não ficar maravilhado, não. Olha para isso aqui, olha. Pessoal, que paraíso. Alagoinhas, na Bahia, tá? Tô aqui no horto. Muito lindo mesmo. Florestal. Gente, é o Horto Florestal. Olha, meus amores. Tô encantada, tá? Muito lindo. Cidade de Alagoinhas, na Bahia. Tá? Olha só. Que coisa linda. Deixa eu mostrar para vocês, viu? Essas aí são frutíferas. Olha que tantas frutíferas, olha. Meninas, vocês estão vendo? Olha, deixa eu dar só uma passadinha, tá, gente? Aqui para vocês verem. Meninas, não tem como eu não me encantar. Olha só. Olha pro bico de papagaio aqui. Gente, o meu tá florescendo. Olha, o meu vai ficar lindo assim. Gente, olha só os bicos de papagaio. Que maravilha. Tá? Olha, minha gente. Que coisa linda, pessoal. Menina. Eu tô aqui, sabe o quê? Tô aqui atrás de cactos e suculentas. Mas é tanta coisa que eu fico muito encantada. Olha só, meu povo. Como é o nome dessa palmeira? Fênix. Fênix? Então aí, olha. Ela tem pequena, média e grande. Quanto tá a muda dela aqui? Tem a partir, essas aqui são R$39,79. Olha, meninas, o preço tá ótimo, tá vendo? Muito bom. Ali são as patas de elefante. Onde? Pata de elefante? Qual, amor? Vai mostrar a pata de elefante, viu, gente? Essa aqui a gente tá tirando porque sofreu. Aqui a pata tem esse negocinho assim embaixo. Ah, olha só, meninas. Essas são caizuca. Caizuca. Essa aqui é mais comum. Na decoração. É, muito mesmo. Aquela ali estou louca. Muito linda, menina. Eu tenho uma mudinha daquela. Tá? Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, pessoal. Bismarck. É uma palmeira. Palmeira. Olha que coisa linda, olha. Menina. Muito lindo mesmo, ó. Deixa eu falar pra vocês aqui uma coisa, viu, meninos? Vocês sabem que se eu pudesse, tivesse din-din, eu levava tudo. Nossa, que histórias ali, ó. Lindas, meninas. Mas eu já sei o que vocês querem ver, né? Vamos lá, cactos. Olha aqui, ó, meninas. As agaves aqui, olha. Olha, olha, olha. Tá? Olha, meu povo. Não dá pra mostrar tudo, não, viu? Só de longe. Olha as bugavilhas ali, muito linda. Olha pra isso aqui, gente. Tá vendo aí? Beijos aí ao grupo FSP falando sobre plantas. Gente, olha. Olha pra isso aqui. Eu não conhecia. É russélia. Qual o valor assim? Como é a muda. A muda? Ela também muda, porque ela tá no tronco. Ela tá no tronco. Gente, vocês estão vendo que espetáculo? Russélia. Olha as florzinhas, parece alfinete. Muda de R$7. Mudas de R$7, viu? Olha que coisa mais linda. Muito linda, gente. Olha, russélia. Olha aqui, ó. Como é o nome dessa aqui mesmo? Buchinho. Buchinho, é. É uma planta de topiaria. É lindo, lindo. Dando forma. Muito lindinho. Ele. E aqueles ali é um lançamento. Aquela lá na frente também, na folhagem prata. Deixa eu ir lá naquela folhagem prata. Como é o nome, moça? Leucofilas. Ai, Maísa... Maísa deve conhecer, né, Maísa? Deixa eu ver aqui. Leucofilas, olha, olha. Que lindo, diz que a florzinha dela é lilás. Maravilha, não é? Aí deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Macarrãozinho. Muito lindo aqui, ó. Horto florestal. Muito lindo, olha essas agaves aí. Olha o tanto de alfinete aí, as miguinhas. Muito bom, gente. Gostei. Olha só. Olha que coisa linda aqui, ó. Olha, olha quanta samambaia bonita. Olha. Olha pra isso aqui, ó. Que lindo. Muito chique. Agora eu vou lá dar uma mostradinha pra vocês ali, né?
nas suculentas. Aqui, ó, gente, plantas rosas do deserto. Mas tá cara, viu? 130, 110. Olha só. Aqui, ó, pessoal. Estão vendo aí, olha os preços. Ó. Muito bonito esses aqui. A moça tá longe pra me dizer nome, olha. Flor de maio. Muitos cactos. Olha só. É o colar, não é? Não sei, colar de alguma coisa. E aí, enfim, pessoal, é muita coisa, né? Não dá pra mostrar tudo. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui uma coisa que eu achei lindo aqui. Olha isso aqui, olha. Achei lindo. Tá? Não tá o preço aqui. Muito lindo mesmo. E aí, pessoal, as medidas de suculenta, cactos. Que não vai dar pra mostrar tudo de uma vez. Eu vou levar essa mudinha aqui. Tá muito linda. Olha aqui, que lindo é essa aqui, ó. E aí eu vou levar. Bom, pessoal, então beijos. Quem gostou, dá o seu like. Aí, compartilha, curte. E beijos, viu? Da Maria Cerqueira.